O nosso tema de hoje é bruxismo infantil. Mas afinal, o que é o bruxismo? O bruxismo é o hábito de ranger os dentes, que pode ser tanto de dia quanto de noite. E a gente tem percebido que o índice de bruxismo infantil tem aumentado muito. E as mães estão muito preocupadas com isso, porque algumas relatam que o barulho é tão alto e tão forte que chega a acordá-la durante a noite. Mas afinal, quais são os fatores que causam o bruxismo? Precisamos avaliar várias coisas, vários fatos. A primeira delas é o comportamento. Essa criança é uma criança ansiosa, uma criança mais introspectiva, ou é aquela criança que não para, né? Uma criança super ativa. Precisamos avaliar isso porque está muito relacionado com o sono, né? Essa criança à noite, se ela for uma criança muito ativa, ela vai continuar sendo ativa à noite também. Então ela vai ter uma tendência a ranger os dentes. Outro fator importante é se ocorreu alguma mudança na rotina dessa criança, né? Se os pais estão sempre se separando, se houve mudança de escolas, a perda de algum ente querido, enfim, várias coisas que podem estar, que mudar a rotina dessa criança. Precisamos avaliar isso também. Outro fator é se alguém da família tem bruxismo, se o pai, se a mãe também relatam que possui esse bruxismo, precisamos também estar avaliando. Agora, um fator muito importante é a rotina do sono. O que seria essa rotina do sono? Essa criança, quando vai dormir, ela dorme no sofá, ou ela dorme assistindo uma televisão, jogando um jogo, ou mexendo no tablet, ou essa criança tem uma rotina, né, que a gente chama de higiene do sono. O que é essa rotina? O que seria essa rotina? Essa criança, antes de dormir, ela toma banho, escova o dente, não usa mais nenhum eletrônico, deita na caminha, os pais sentam, conversam. Essa criança não faz nada disso. Então isso é muito importante para tirar toda aquela ansiedade dessa criança e ela poder ter um sono mais tranquilo. Outro fator muito importante, de extrema importância, é quando a criança não tem uma oclusão perfeita. Quando nós estamos dormindo, nós temos a tendência a relaxar. E relaxando, a mandíbula, né, tem o que a gente chama de a tendência mesmo de se posicionar numa posição que seja mais confortável para o seu relaxamento. E se você tem uma oclusão que não está legal, essa criança tem uma mordida profunda, ou essa criança tem uma mordida cruzada, alguma coisa que está travando essa mandíbula, a tendência também é ocorrer o bruxismo. Mas, apesar de todos esses fatores, precisamos avaliar cada criança. Cada criança é única aqui no nosso consultório e única para nós. E precisamos também, às vezes, de um tratamento multiprofissional, né? Não só o dentista consegue resolver o problema de bruxismo, às vezes precisamos entrar com um psicólogo e às vezes precisamos até entrar com um otorrino para ver como que é a respiração dessa criança, tá bom?